E o astronauta está voltando para o santuário. Ele não. Ele não está funcionando porque está cada Covid. Fechado. Aí só pode andar em volta. Água só subiu uma rampa aí. Astronauta, onde você vai? Atenção. Mais rampa. Vai subir outra rampa. Você nem sabe onde vai essa rampa. Nem eu. Vamos subir. A gente vai descobrir. Onde vai essa rampa? Mais uma rampa aqui do santuário. Ah, vem na livraria. É? É. Mas você vai voltar?